Bom, meus amigos, nós estamos com a delegada Lenise Valentim, inclusive paudalhense, que veio participar dessa conferência aqui no município de Carpina. A senhora entende que o primeiro passo, né, que nós ouvimos algumas autoridades aí, e diz que a educação é a base de tudo para diminuir a violência. Concorda? Com certeza, o trabalho com a educação ele é um trabalho a longo prazo, mas que ele vem constituir frutos na formação do indivíduo, na questão desse do indivíduo ter oportunidades de trabalho, poder conviver em paz, né? Então, eu acho que a educação realmente ela é a base para todo o desenvolvimento da sociedade. A gente sabe que está existindo um trabalho diuturno do policiamento desse local. O doutor Hilton Lira tem trabalhado na elucidação desses homicídios e, com certeza, em breve, a gente terá a punição de todos esses infratores. Qual a mensagem que a delegada Lenise Valentim manda, principalmente aos jovens que estão, de certa forma, envolvidos com drogas e daí parte para a violência? Eu acho que é um momento bom que Carpina está abrindo as portas para o diálogo, né, que a gente possa resistir a essas falsas facilidades, possa ter uma cultura de paz. Não é esperar apenas da polícia, esperar apenas do governo. É a convivência no dia a dia, é o respeito com o vizinho, é o respeito com o colega. Eu acho que todo esse conjunto vai fazer com que cada um tenha mais sossego na sua casa e também na rua, na escola e no local onde vive.